e das águas paradas da minha alma. Leva com o teu rio que traz vida. Não tenho as palavras certas a dizer pra provocar-te a querer-me mais do que já me queres. Então vem, o prometeste. Amo teu espírito. Escuridão, aonde me escondo? Me abraça com seus braços, com tua paz, Senhor. Como prometeste, derrama o teu espírito.
como nenhum outro. Violentamente persegues e me abraças, envolves e quem tu és, o teu amor. Pai de um irmão, violentamente persegues e me abraças, me envolves e quem tu és. E não de covardia. Muitas vezes nos importamos com quem está ao nosso lado e deixamos de adorar. Deixamos de nos derramar na presença do Senhor.
Ele está derramando o Espírito dele nessa noite. É só você deixar. É só você dar lugar. Abra o teu coração. Deixa ele te usar. Deixa ele falar. Ele é rei, ele é senhor. Deixa ele se manifestar. Deixa ele se manifestar. Aqui no meio de nós, no meio do teu povo. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Dons espirituais. Derrama, Senhor. Cura. Libertação, derrama, Senhor. Derrama, Senhor. O dom de línguas de libertação. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Santo é o teu nome. Abre a tua boca. Santo, santo é o teu nome. Santo, santo é o teu nome. Santo, santo é teu nome. Aleluia, aleluia. Santo, santo é teu nome. Te adoramos, te adoramos. Santo, santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo é o teu nome. A graça e a paz de Cristo Jesus, amém? Agradecemos a Deus por mais esta oportunidade que Ele nos concede nesta noite, ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real. Honra e glória pelos séculos dos séculos.
Queridos irmãos, estamos felizes porque estamos na casa do Pai. Estamos felizes porque servimos a um Deus grande. A Bíblia diz que Ele é tão grande que o céu é o seu trono e a terra o estrado de seus pés. O nosso Deus é tão grande e ao mesmo tempo tão pequeno que cabe dentro do teu coração. Deixe-o entrar nesta noite. Estamos felizes porque servimos a um Deus que tudo pode. Nesta noite, Ele pode fazer o milagre na tua vida. E é o milagre da salvação. Estamos felizes porque servimos a um Deus que tudo vê. Todo Salmo 139 descreve a onipresença de Deus. Ele vê tudo. E Ele está vendo, esta noite, as tuas orações, os teus sofrimentos, as tuas angústias. Só tem uma coisa que o nosso Deus nunca viu e nunca vai ver. É um Deus maior que Ele. Você pode aplaudir a Ele, querido. Queridos e amados, às vezes o crente, ele procura a ajuda de Deus e não encontra. Sabe por quê? Porque ele ainda se mantém atraído pelas paixões mundanas. Deus te convida nesta noite a renunciar tudo aquilo que não é do seu agrado, para que Ele possa fazer o milagre na tua vida. Mas para que isso aconteça, é preciso se santificar. Convido a igreja a abrir as Sagradas Escrituras, no livro de Levítico, capítulo 19, versículo 1. Levítico 19, capítulo 1. Quem achou, diga aleluia. Diz assim a palavra: disse o Senhor a Moisés: fala a toda a congregação dos filhos de Israel
e diz-lhes: santos sereis, porque eu, o Senhor, vosso Deus, sou santo. Queridos e amados irmãos, o livro de Levítico tem como tema santidade. A santificação é uma palavra grega que significa separar-se do mundo, afastar-se do pecado. É importante lembrar que o povo de Deus, no Antigo Testamento, tinha o dever de levar uma vida santificada, uma vida separada da maneira de viver dos povos que estavam à sua volta. Portanto, queridos irmãos, a santificação é um requisito, é uma exigência de Deus para todo crente em Cristo Jesus. Eu costumo dizer que o meu louvor, que a minha oração, que a minha adoração não tem nenhum valor se eu não tiver uma conduta santificada diante de Deus. Meu querido irmão e minha querida irmã, de nada adianta frequentar os cultos da igreja, de nada adianta ser um crente participativo, mas se eu não tiver uma vida no altar, de nada vale perante Deus. O altar do qual estou falando não é esse espaço físico onde estou nesse exato momento, mas é aqui dentro dos nossos corações, que é a sede dos sentimentos, das vontades, dos desejos, das emoções, as atitudes. Capítulo 5 do livro de Mateus, Jesus nos ensina que o culto perde o seu valor se são erradas as nossas atitudes para com os nossos semelhantes. E ele diz que essa reconciliação é mais urgente do que o culto no templo. E sem essa reconciliação, disse Jesus, que o culto seria uma hipocrisia. Querido irmão, se você está inserido nesse contexto, reconcilia-te urgentemente com o teu irmão, para que você possa ter comunhão com o teu Deus. Existe um ditado popular que diz: tal pai, tal filho. Esse ditado expressa uma realidade genética. Em outras palavras, herdamos
muitos traços dos nossos pais. A semelhança física, o jeito de andar, de falar, de agir, de reagir, enfim, herdamos dos nossos pais biológicos muitas qualidades e também muitos defeitos. Mas por outro lado, nós, os cristãos regenerados, herdamos muitas qualidades e muitos valores de Deus, o nosso Pai Celestial. E o valor especial que recebemos dele é a santidade. Os que pertencem à família de Deus são santos, porque o Pai é santo. Os que pertencem à família de Deus buscam no Pai a direção das suas vidas. Igreja, quando se ama a Deus acima de tudo e ao próximo como a si mesmo, revela-se a santidade de uma vida. Ser santo é estar separado do mundo e do pecado. Ser santo é ter uma vida de consagração a Deus. Ser santo é buscar a sua presença e a sua justiça. Sem santidade, ninguém terá intimidade com Deus. Sem santidade, ninguém terá comunhão com Deus. Queridos e amados irmãos, se quisermos ver a face de Deus naquele lá celestial, é preciso se despojar do velho homem. É necessário que as pessoas vejam em nós o caráter de Deus. É preciso que essa luz que existe dentro de nós seja vista em nossa maneira de agir e de falar. Porque não adianta falar uma coisa e viver outra. Sabe por quê, igreja? Porque toda árvore é conhecida pelos frutos que ela produz. Queridos irmãos, a nossa luz precisa brilhar. O nosso sal precisa salgar para que o nome de Jesus seja glorificado através das nossas vidas. A Bíblia diz que o profeta Daniel propôs no seu coração a não se contaminar com os manjares do rei Nabucodonosor da Babilônia, e nem com o vinho que ele bebia. Igreja, o profeta Daniel estava na Babilônia, mas a Babilônia não estava nele.
Queridos irmãos, estamos no mundo, mas o mundo não está em nós. Moramos aqui, mas não somos daqui. O nosso lar, a nossa herança é celestial. Meu querido irmão, o mundo não é o teu lugar. Lembrai-vos da mulher de Ló. Ela amou mais o mundo. E todos nós conhecemos a consequência de sua atitude. Muito se fala em avivamento hoje, mas para haver avivamento, primeiro é preciso se santificar, e a santificação vem através do Espírito de Deus, e o Espírito de Deus não repousa em um lugar sujo. O nosso corpo, queridos irmãos, precisa estar saudável, porque ele é o santuário do Espírito Santo. O apóstolo Paulo disse: não sabeis vós que sois o santuário de Deus e que o Espírito Santo habita em vós? E se verdadeiramente ele habita em nós, temos o dever de rejeitar tudo aquilo que entristece o seu coração. Não entristeçais o Espírito Santo de Deus, diz a sua palavra. Capítulo 20 do livro de Levítico, versículo 7. Levítico 20, versículo 7 diz: portanto, santificai-vos e sede santos. Igreja, a santificação é uma ordem. Santificai-vos. O tom que o texto apresenta é imperativo. Obedeça ao Senhor. Santifica a tua vida. A santificação é urgente. A santificação não é para amanhã, é para hoje. Sabe por quê, igreja? Para que amanhã possamos receber o milagre. Se você crê, diga amém, queridos. Agora escute, igreja. Se queremos colher milagres, precisamos semear
santidade. Não espere para amanhã. Santifica a tua vida hoje. Sabemos que não é fácil viver em santidade nos dias atuais. Vivemos numa sociedade que nos convida constantemente ao pecado. Há muitos pecados sociais que estão rondando os nossos lares, as nossas igrejas. Um exemplo que está se tornando comum no meio evangélico é o divórcio, provocado pela incompatibilidade de gênero. Isso é muito grave. Outro exemplo que está se tornando banal, vulgar, corriqueiro entre os evangélicos. E o que é pior, com as lideranças da igreja, é a troca da sua esposa por outra mais jovem. Isso é desobediência à palavra de Deus. O que Deus ajuntou, não separe o homem, disse o nosso querido e amado Jesus. Outro cuidado que devemos tomar é com o jugo desigual. Aí vem a consequência. Plantou, semeou e colheu frutos amargos. E agora? Sonho desfeito, vida maculada, casamento em ruínas. Amados irmãos, adote uma conduta de santidade. Identifique-se com o amor do Pai. Não ameis o mundo. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Querido irmão, concentre-se na vontade de Deus, porque o mundo passa e com ele a sua concupiscência. Mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Igreja do Senhor Jesus, a eternidade nos espera. Santifique a tua vida. Eu e você não fomos criados para viver no lamaçal do pecado. Pelo contrário, fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Por isso, querido irmão, separa-te de tudo aquilo que possa te influenciar. Por exemplo, piadas indecentes, filmes pornográficos, más companhias,
palavrões, vestimentas sensuais que estão invadindo as nossas igrejas. Meu querido irmão, é preciso, é necessário se despojar do velho homem, porque você é o tabernáculo do Deus vivo. Pela tua vida, aplauda a Jesus. Segunda Timóteo, capítulo 1 e o versículo 14. Segunda Timóteo, capítulo 1 e o versículo 14 diz: guarda o bom depósito mediante o Espírito Santo que habita em nós. Queridos irmãos, eu fico imaginando como pode um Deus puro, um Deus santo, um Deus imaculado, habitar em um tabernáculo imundo. É impossível. É por isso que a Bíblia nos exorta a santificarmos o nosso corpo. E aí surge uma pergunta que brota dentro dos nossos corações: como viver em santidade nesse mundo pecaminoso em que vivemos? Primeiro, separa-te de todo pecado que você reconhece como pecado. O rei Davi pecou, reconheceu o erro abominável que cometera. Depois ele disse: cria em mim, ó Deus, coração puro, e renova dentro de mim um espírito inabalável. Queridos irmãos, somente Deus pode nos fazer novas criaturas e nos restaurar a verdadeira santidade. Porém, Ele exige de cada um de nós uma coisa: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Amados irmãos, façamos como fez José: fujamos do pecado. Igreja, o pecado tem formado uma barreira entre nós e o nosso Deus. O pecado separa a criatura do seu Criador, o humano do divino. E
dessa forma o Espírito de Deus se apaga em nossas vidas. Não extingais o Espírito Santo de Deus, diz a sua palavra. Queridos e amados irmãos, a santidade é uma consagração do nosso ser diante daquele que é santo e nos chamou para sermos santos. Deus quer a sua igreja como a noiva adornada, ataviada, gloriosa, esperando pelo casamento. Mas infelizmente, a igreja de hoje é caracterizada pela indiferença, pela falta de compromisso entre seus membros. Meu querido irmão, minha querida irmã, servo e serva de Deus, você é filho, você é filha, você é príncipe, você é princesa do Rei dos Reis. Portanto, mantenha-se limpo do mundo. Não permita que os teus olhos, os quais em breve contemplarão o Rei da Glória, se tornem janelas do pecado. Não permita que os teus pés, que logo caminharão nas ruas de ouro, sejam maculados em lugares lamacentos. Santificai-vos e sede santo, disse o nosso Pai Celestial. Para concluir, eu gostaria de dizer aos queridos e amados irmãos que tem muita gente sofrendo porque se afastaram da presença de Deus. E Ele está dizendo nesta noite, está na hora de voltar, antes que seja tarde demais. Você pode estar se perguntando, como eu posso fazer isso? A resposta de Deus é: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados, sararei a sua vida. Igreja, Deus nos convida nesta noite a manifestar a sua natureza divina, a fim de refletirmos o seu caráter, e o seu caráter é santo.
Que o Espírito Santo de Deus nos ajude a cada dia, a cada hora, a santificarmos o nosso corpo, para que possamos ser dignos de ser morada do seu Santo Espírito. Que Deus nos abençoe.